Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac, lhe dou boas-vindas e, claro, aloha! Bem-vindo à família Ho'oponopono. Muito bem, hoje nós vamos falar sobre um tema importante, que é a cura da criança interior. E é uma característica que é muito abordada no Ho'oponopono, porque nós temos que lembrar que o Ho'oponopono, ele trabalha o nosso emocional, que basicamente tem uma forte, extrema ligação com a criança interior, o nosso racional, o nosso ser racional, o nosso eu racional, que é muito mais voltado para o adulto, e o Ho'oponopono trabalha com o eu superior, a divindade. Então, é como se fosse uma pirâmide. Muitas vezes, o eu racional, ele se choca com as emoções. Então, tem um choque. Ou seja, a emoção sente de um jeito e você pensa de outro. E aí nós precisamos, é claro, que a divindade faça essa correção entre sentir e pensar. Ficou claro? Muito bem. Bom, antes de começar, esse tema ele foi abordado aqui na nossa comunidade há semanas atrás. Se você quiser participar, tem um link aqui, ó, tem um número do nosso WhatsApp. Vem participar da comunidade. Um áudio por dia, não pesa no teu celular, é bem leve. Você aprende muitas coisas a respeito sobre o autoconhecimento, psicologia, filosofia, Ho'oponopono, tudo para você melhorar. Muito bem, vamos lá. Vamos falar sobre a cura da criança interior. Pergunta de uma seguidora: Dr. Paulo, se eu fizer uma meditação de cura da criança interior, vai me ajudar? Sim ou não? Vai ajudar, mas não vai resolver o problema. A gente precisa ser bem pautado aqui nesse entendimento. O que significa isso? Quando eu faço uma meditação, colabora, ajuda, mas dentro de mim tem muitas, mas é muitas questões que eu preciso abordar de uma forma muito mais profunda, e uma meditação ela só vai colaborar, mas ela não vai resolver a questão. Igual Ho'oponopono, eu vou fazer Ho'oponopono para aos poucos me abrir. Essa abertura eu vou conseguindo limpar emoções. Eu vou corrigir. Isso é importante. Eu vou reconciliar-me, inclusive, né? Agora, preciso fazer algo muito mais profundo. Por isso que a gente sempre fala sobre nosso curso de cura da criança interior. Ah, nós temos um curso para isso. Mas espera aí. Dr. Paulo, antes de falar do curso, o que significa eu curar minha criança interior? Bom, curar minha criança interior é liberar as minhas emoções negativas. Emoções negativas fazem bem para você? Você só me responde isso, sim ou não? Você está magoada, você se sente bem? Eu acredito que não. Você está com medo, você se sente bem quando você está com medo, está insegura? Ou mesmo com raiva, estou com raiva de uma pessoa, você se sente bem? Quando você se torna uma pessoa birrenta, eu quero desse jeito, você se sente bem quando você não tem aquilo? Muito bem. Então, emoções negativas nem sempre nos ajudam. Elas querem nos dizer alguma coisa. Nós temos lá no nosso site um livro sobre o que as emoções querem fazer, falar para nós. É um livro que eu fiz uma apostila, que eu dou curso sobre emoções, e lá tem tudo que você precisa saber sobre a mensagem que aquela emoção está trazendo para você. A gente não pode descartar a emoção, assim como a gente não pode descartar o lado racional. Essas duas coisas têm que andar juntas. Uma está querendo falar uma coisa para você, e outra eu vou racionalizar aquilo lá. Eu tenho que entender o melhor caminho. Ficou claro? Muito bem. Então, emoção negativa não faz bem para mim. E o que eu preciso? Guardar? Não. Se eu guardo, adoeço. Se eu guardo, fico amargurada. Na vida, a gente tem que entender o seguinte: nós temos o verão, que é o início da nossa vida. Do 0 aos 10, aos 20 anos de idade, depois a gente vai lá para o outono, ou vai para o inverno e chega na primavera. É um ciclo que nós temos interno dentro de nós. A primavera é uma época onde você desabrocha. Você desabrochar com emoções negativas, como que vai ser tua vida? Como que você vai sentir-se? Então, geralmente as pessoas que chegam cheias de emoções negativas dentro de uma certa idade, que ela não conseguiu trabalhar tudo isso, é uma pessoa que se torna amargurada, é uma pessoa que se torna ingrata, é uma pessoa que só reclama, é uma pessoa que está cheia de medo. Esse E é fundamental. A gente não percebe.
Doutor Paulo, mas o que eu tenho que liberar? Você vai ter que liberar traumas. Temos traumas de infância? Temos traumas de infância. Desde a gestação até a 8, 9, 10, 12 anos, nós temos aí vários traumas que formam feridas. O que a gente faz com a ferida? Põe band-aid em cima. A gente cria comportamentos como se fosse um amortecedor para não sentir aquela dor. Aquela pessoa, aquela criança que muitas vezes foi muito cobrada, criticada, tem que fazer tudo certo, tem que fazer tudo certinho. Ela desenvolve um comportamento, que a gente usa esse comportamento depois, do perfeccionista. Aquela pessoa que não era, sabe, tinha que fazer, mostrar para o pai que era daquele jeito, tinha que chamar atenção. É um comportamento que ela hoje tem de ser a pessoa boazinha para todo mundo. Ela olha para todo mundo, mas ela fica no final da fila. Ela dá água para todo mundo, mas ela morre de sede. Então, não é bom. O que é bom é o equilíbrio. O que está fora do equilíbrio não é bom. Então, traumas. Segundo, mágoa. Estou magoado com a minha mãe. Aí você chega numa certa idade, você esquece que tua mãe é um ser humano também. Ela é mãe, a criadora, e mãe, ser humano. Só que você tem tanta mágoa, tanto ressentimento, o que acontece? Minha mãe é a pior mãe do mundo. E aí você tem mágoa. Aí você tem medo. Aí você tem insegurança, você tem raiva. E claro, né? Você tem uma sensação de abandono. Você tem uma sensação de inferioridade. Por isso que eu tenho que trabalhar. Só meditar vai ajudar? Vai ajudar, mas não vai resolver. Só fazer o Ho'oponopono vai ajudar? Vai ajudar, mas não vai resolver. E eu tenho que trabalhar esses aspectos do meu passado, de não perdoar, porque nós estamos falando de perdão, Ho'oponopono, de amor, de querer bem, de aceitar situações. Isso é necessário. Então, primeiro ponto, em qualquer momento do benefício da cura da criança interior, é justamente esse, eu me liberar dessas emoções negativas. E o segundo ponto, Paulo, segundo ponto é que quando eu faço isso, eu melhoro a minha autoestima e minha autoconfiança. Por quê? Porque até então, quando eu não estou conversando com a minha criança interior, eu não estou dando atenção para ela, ela só se manifesta na birra, quando eu me torno birrenta, quando eu não entendo as coisas, quando eu quero as coisas do meu jeito, quando eu quero no meu tempo, é a criança interior, é a emoção se manifestando. E aí o que eu preciso fazer? Eu preciso olhar para a minha criança, eu preciso conversar com ela, eu preciso abraçar ela. Eu preciso entender o que ela sente e explicar para ela que não é bem assim a vida. E isso significa que eu vou me conectar a minha razão com a minha emoção, o meu adulto com a minha criança. E eles vão se falar. Eu vou equilibrar, a conexão é equilíbrio. Ou seja, se você é aquele adulto assim, ó, hoje eu vou falar sobre isso, eu vou trazer para você o equilíbrio, eu vou trazer o lado da criança para você soltar. Se você é aquela criança birrenta, o adulto vai falar com você para se equilibrar. Então é importante o quê? O equilíbrio, a harmonia. E é feito isso na cura da criança interior. O terceiro ponto, se eu melhoro minha autoestima, se eu melhoro minha autoconfiança, eu melhoro meus relacionamentos. Se minha criança é ferida, meus relacionamentos são ruins. E quem é ruim no meu relacionamento? Meu relacionamento com a família, meu relacionamento com os amigos, meu relacionamento no trabalho, meu relacionamento amoroso, meu relacionamento com o dinheiro. Então, os relacionamentos que eu tenho com a minha criança ferida, com áreas da minha vida, vai trazer o pior. Vai trazer o melhor? Não, vai trazer o pior. Por quê? Porque eu não estou conectada. Essa área da razão não está falando com a área da emoção. O meu adulto não está falando com a criança. O adulto hoje precisa chegar na criança, abraçar a criança, sentir a criança, se sentir seguro, passar essa segurança. E o quarto ponto, né? Os conflitos que a gente tem. Você quer melhorar a tua criança interior? Ela vai resolver os seus conflitos aqui dentro. Você tem conflito? Tenho, Dr. Paulo. Tenho conflito com a minha mãe, tenho conflito com meu pai, tenho conflito comigo mesmo, tenho coisas mal resolvidas, tenho pendências na minha vida. Não faça isso, não faça isso. Se tem pendência é para solucionar, para resolver. Se eu tenho pendência, não olho para o meu pai, não olho para minha mãe, critico meu pai, critico minha mãe. Nós estamos numa tremenda dificuldade dentro de nós. O conflito não deixa a gente viver leve. Você vai viver dura para o resto da vida. Você quer viver dura? Você quer viver nesse estado de tensão interna?
ou quer olhar para tua mãe e sentir o amor dela. Entregar o que é dela, e buscar o que é teu. Então, por isso que a gente fala sobre cura da criança interior. No Ho'oponopono, é importante porque eu posso fazer uma limpeza pautada em algumas coisas. Por exemplo, tenho mágoa, tenho ressentimento. Deus, limpe em mim toda a mágoa, todo o ressentimento que eu tenho do meu pai. Tem exercícios chamados de exercícios de reprogramação sistêmica, onde você faz uma meditação, e é interessante isso, né? Porque eu tenho um combo, que você tem vários áudios, tem vídeos também. Você usa os áudios, você coloca o áudio da reprogramação, escuta aquela meditação. De 1 a 10, como você se sentiu? Doutor Paulo, chorei que nem uma doida aqui, chorei demais. De 1 a 10, e 10. Segundo dia, a mesma meditação, é 5 minutos de meditação. Quanto você chorou? Ah, agora foi 8. E aí vai baixando, baixando, baixando. Chegou 5, 4, ela pode pular para a próxima. Mas a pessoa muitas vezes fica travada na primeira um mês fazendo. Eu tenho uma aluna que ficou 2 meses, ela fez o curso de cura da criança interior, comprou o combo e ela ficou lá 2 meses na primeira meditação. Para liberar ela para a segunda, depois para a terceira, para a quarta. Por quê? Por quê? Porque nós temos coisas mal resolvidas aqui dentro de nós. E a gente precisa resolver. Porque senão eu não vou me relacionar bem com a vida. Essa é a verdade. O problema da nossa criança interior baseia-se aí. E nós temos outros trabalhos. Nós temos trabalhos para trazer auto-amor. Nós temos uma apostila de exercícios de auto-amor. Nós temos uma apostila de exercícios para a cura da criança interior. Tem muita coisa que a gente precisa fazer para destravar, para resolver, para limpar, para acertar. E o Ho'oponopono entra aí. Por exemplo, tem culpa. Às vezes a pessoa se sente culpada. Deus, limpa em mim todo sentimento de culpa que eu tenho em relação à mãe, a pai. De repente ela briga com a família, discute, porque há um desacordo interno dentro dela. Tem uma revolta interna dentro dela. Ou ela tem um senso de inferioridade, ela nunca consegue o que ela quer. Ela se acha que ela não é merecedora daquilo. Nós temos padrões internos, comportamentos. Faço o Ho'oponopono para isso. Eu tenho uma aluna que quando eu falava assim, fala para você mesmo, e eu tenho sucesso. Ai, doutor Paulo, tá meio estranho, não consigo falar direito isso daí, parece meio antinatural. Então eu falo assim, eu tenho prosperidade e abundância na minha vida. Não consigo, doutor Paulo. Por quê? Tem uma trava dentro dela. Essa trava impede ela de ter isso. Mas por que ela tem a trava? Porque ela não tem o merecimento. Ela acha que não merece. Mas, doutor Paulo, que ser humano na face da Terra vai achar que não merece as bênçãos divinas? Nenhum. Ah, mas o senhor não falou que ela não merece? Inconscientemente. Ou seja, não está aqui. Está inconsciente. É alguma coisa que assopra. Você não merece isso. Você não é nada. Senso de inferioridade. Você é pequenininha. Você é xoxinha. E fica isso aí falando na nossa cabeça. São programas instalados da infância. Você não sabe fazer nada. O que a gente ouviu na infância? Não levando em consideração culpados. Por quê? Porque os nossos pais receberam aquele elo e não conseguiram quebrar. Eles passaram para você. E você vai passar para os seus filhos. Passe o elo saudável. Por isso fazer a cura da criança interior. Não passe o elo da dor. Passe o elo da cura. Os nossos antepassados anseiam para que nós curemos a nossa energia ancestral, curando a nossa criança interior. Então, hoje eu deixo aqui para você um pouco sobre esse tema, como é importante na nossa vida a gente olhar para isso e começar a trabalhar, porque isso daí é um impedimento para a gente viver melhor. Então, segue as dicas aí para você. Já convido você, se você quiser fazer parte do Clube da Meditação, vai no nosso canal WhatsApp e fala assim, como que eu faço para fazer parte do Clube da Meditação? Lá nós temos quase 30 vídeos, inclusive um de limpeza, de cura da criança interior, que vai ajudar, vai colaborar. Ele não vai resolver, mas vai te dar uma leveza e uma consciência. O que é consciência? Uma clareza para melhorar a minha vida. Então, agradeço a tua presença aqui no canal. Pode deixar teu comentário aqui embaixo, de onde você veio, de onde você é. Ah, sou dessa cidade aqui. Tá gostando do canal? Ah, eu gosto do canal. Quer participar do WhatsApp? A gente passa o WhatsApp para você. Lá você tem vários benefícios, vários brindes. Nós vamos ter sorteio todo mês. Vem conosco, vem participar, vem criar essa leveza aqui na nossa vida. Afinal, a gente merece. Um forte abraço.
claro, encontro você lá na nossa comunidade, ou se não, no próximo vídeo. Então, aloha! Venha conhecer os livros físicos e digitais do Dr. Paulo Valzac. O livro dos pedidos com mais de 1000 petições para a prática do Ho'oponopono. As 52 incríveis orações do Ho'oponopono que vai enriquecer a sua vida. As 3 meditações para abrir o seu caminho, desapegar e fortalecer a energia da gratidão. Temos também 2 livros físicos do Dr. Paulo que são enviados em sua casa. O livro Ho'oponopono mais completo, com tudo o que você precisa para praticar. E o livro Limpeza das Energias Ancestrais para fazer uma limpeza incrível em sua linha ancestral, um livro prático e único no Brasil. Adquira o seu exemplar já, faça contato conosco.